E não se mexa. E aí? Tá bom assim? Coloque o outro braço pra cima, a mão perto do seu rosto. Sim. Ó, Léo, só que cuidado com o meu nariz. Não vai fazer aquele baita narigão não, porque não é caricatura, é desenho. Então vamos lá. Isso aí direito. Enquanto isso, galera, vamos. Roda a agenda aí pra gente. Pra gente ver como ficou essa obra aí do Léo. Tá bom? Vamos lá. Vamos pra agenda. E aí, galera, eu sou o Dinho, está no ar a nossa agenda cultural. Aproveite, curtam o vídeo, se inscrevam no canal e não deixe de aproveitar as dicas que vamos trazer hoje aqui pra vocês. E pra começar, como vocês puderam ver, eu consegui escapar aí de um naufrágio e eu indico Titanic, que é pra ver e rever, que é um filme apaixonante. Aproveite o final de semana prolongado e veja a dois. Bia, o que você trouxe aí pra gente hoje? Faladinho! Seguinte, vamos pra agenda, vamos pras indicações, feriadão de finados. Vou indicar pra vocês Céus, que a gente já vem indicando, no Teatro Vivo, em São Paulo. A Audição, uma peça com a Chiara Sasso, que é super conhecida em musicais, que agora está num outro tipo de espetáculo, numa outra proposta. A Audição é uma peça, é um drama de um autor inglês, com a direção do Lázaro Menezes, que é o companheiro da Chiara, o marido da Chiara, que também é ator. Mas nessa peça, quem atua é a Chiara. E é uma oportunidade para ver uma outra faceta da Chiara, que é uma atriz e tanto, e que vale conferir, né? E aí, já que a gente tá falando de Praça Roosevelt, não podia deixar de indicar para vocês Satirianas. Começou ontem, quinta-feira, e vai até domingo. São 72 horas ininterruptas de atividades culturais, para além do teatro, mas muito teatro também, que acontece ali na região da Praça Roosevelt. Esse ano, infelizmente, sem poder ocupar o espaço da praça. Satirianas tem 18 anos de existência e sempre esteve ocupando a rua, o espaço público, a praça, que inclusive essa mudança toda do cenário da Praça Roosevelt tem muito a ver com a atuação desse pessoal do teatro, com a atuação dos sátiros, e é um pecado que a prefeitura tenha proibido esse tipo de atividade numa praça. Afinal, a praça é do povo, a praça não é de outra pessoa ou de outra estrutura, a praça não é do Estado simplesmente como um lugar de poder, o Estado somos nós, o povo. E então fica aqui a minha... a minha indignação também, porque a Satirianas acontece, ela está rolando, mas ela está rolando nos espaços de teatro. Ela não pôde acontecer na rua. E isso é um pecado para um evento desse, um evento que está no calendário cultural da cidade de São Paulo. Mas vamos lá prestigiar. São 72 horas de atividades culturais das mais diversas, né, com as mais diversas propostas. É maravilhoso, é uma experiência única, é uma experiência para a vida também, e que começou ontem, quinta-feira, e vai até domingo, sem parar. De dia, de noite, de madrugada, parece lá que você vai ter mais de uma opção. É sempre interessante e é sempre uma experiência linda e rica. Vamos juntos pelas Satirianas, continuamos juntos no apoio ao Teatro Oficina, continuamos juntos contra o desmonte da cultura, continuamos juntos contra a censura, continuamos juntos em tudo que diz respeito à arte, à cultura e à sociedade, e contra todos os tipos de força, de expressão de força e poder que pretendam ir contra a população, a arte, a cultura e o próprio país, né? Vamos junto, o papo hoje é sério, mas são indicações que valem as experiências aí. Simbora, passa aí, Dinho. E eu quero fazer uma pergunta. Até onde você iria para saber quem você é?
A partir dessa pergunta, eu trago a nossa próxima indicação, que é a peça O Jornal, The Rolling Stone, com co-direção de Lázaro Ramos e Kiko Mascarenhas na direção. Tá lá no Rio de Janeiro, no Teatro Poeira. Eu acho que você tem que conferir. Afinal de contas, Lázaro Ramos e Kiko Mascarenhas, juntos, só vem coisa boa. Então aproveita, vê lá e conta aqui pra gente o que vocês acharam. A agenda da semana fica por aqui. Agradeço a atenção de vocês. Nos vemos a semana que vem para muito mais dicas. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal, comente aqui o que vocês estão achando, deixem suas dicas pra gente. E a gente se vê a semana que vem para muito mais.